Bom dia. Vamos começar o dia hoje já plantando essa plantinha que a gente criou ontem. Nosso bougainville. Uma coisa mais linda. Essa cor é perfeita. A gente vai plantar aqui na entrada para fazer tipo um arco futuramente com ela. Ali em cima. Ah, tá vendo? A gente vai colocar uma trava ali. Futuramente ela crescer e subir. Do outro lado já tem uma pequenininha, mas já tá plantada, já tem algum tempo. Não tá desenvolvendo muito bem. Tá vendo? Tem aqui da mesma cor. Só que a gente comprou ela bem pequenininha, cresceu até bem. E hoje a gente vai plantar aqui. A gente deixou até um vão já pra colocar ela. Terra aí tá melhor, amor? A terra aí tá melhor? Você quer ver, mãe? Aqui a gente está preparando a terra. O Daniel colocou esterco de gado. Agora a gente está colocando uma terra com adubo orgânico, né? Tem cinza, tem folhagem. Tá certo, pai? Vai, mãe. Aí agora a gente coloca, né, a planta. Depois vem com a terra normal e a adubagem por cima de novo. Se a gente viu alguns vídeos ensinando a preparar o solo, como que era pasto, né? A gente vai melhorando o nosso solo. Aí, agora a gente vai plantar. Gira mais um pouquinho. Isso. Gira mais. Pra fora. Aí. Isso. A gente coloca mais uma camada de terra com cinza, com detritos, né? Um pouquinho de adubo, de novo de gado e a terra. Mamãe, eu não queimei minha mão. É, filho? É. Eu tô aqui sofrendo. Mãe.
aí. Deus abençoe nossa plantinha. Daqui uns dias já tá coisa mais linda. Mamãe, vai chorar meu pai? Agora a gente vai plantar mais umas mudinhas de flor que eu trouxe. Olha. Pra gente colocar no pneu. Pneu. Minha ajudante aí. O que você está fazendo, filha? Lavando vasilha? Eu começou a fazer a muro de arrimo aqui, ó, pra gente fazer a área, porque ficou muito alto. Deu uma queda muito alta. E como a gente tem muito pneu aqui que a gente trouxe pra começar a fazer o lago, mas a gente vai fazer o muro de arme primeiro. Vai fazer aqui, ó. Daqui até lá na onde tá marcado, feita a demarcação dele, ó. Devagarzinho vai dando certo. A gente fez mais um canteirinho hoje de cebolinha. Aqui era a nossa antiga pia. Para quem começou a seguir a gente do começo, sabe? A gente fez uma pia improvisada aqui no começo. Aí eu aproveitei, ó, e fiz um canteirinho de cebolinha e coentro. Mamãe, rabichinho. Cabe. Mamãe, vai falar. Essa é 11 horas.
trepadeira. Ela espalha, né? Uhum. Eu acho que não vai caber outra aqui não, né? Você acha que cabe? Tá duro mais, tá? Isso, mãe, que ó. Lembra que aqui é aqui que cai, mamãe. Quer ajudar? Vem ajudar. Plantar, vem. Planta lá, Lalo. Põe. Isso. Planta. Põe a terrinha do lado. Põe a terrinha, põe a terrinha do lado. Sim, agora. Isso. Põe a terrinha do lado. Isso. Aê, papai. Isso, filha. Papai. Aperta, olha lá, aperta aí. Aperta, igual a mamãe, aperta a terrinha assim. Aqui. Viu, pai? Viu, pai? Minha mãe tá sem o tiquela. Aí minha mãe, pai. Pronto. Vai ficar lindo o nosso canteiro. Agora o outro, mãe. O outro eu vou plantar. Aí, gente, ó. A Renata falou pra vocês os nomes aí. Ah, eu só decorei esse aqui, 11 horas. Verbena e 11 horas. É isso aí, gente. Depois a gente vai fazer a limpeza aqui do pneu, que ficou umas terrinhas pra fora. Isso aí. Aí, olha. Vai barrar o pouquinho pra você, mano. Engasga, chão.